Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês. Que o Espírito Santo, o Espírito da vida eterna, a vida eterna é o Espírito Santo. Portanto, quem tem o Espírito Santo tem garantida a vida eterna. Não é legal isso? É glorioso. Quem tem o Espírito Santo tem a garantia de Deus que vai herdar a vida eterna, que vai viver a eternidade com Deus. Portanto, quem tem o Espírito de Deus não teme a morte, não teme a vida neste mundo. Quem tem o Espírito Santo tem a vida de Deus dentro de si. Quem tem o Espírito Santo sempre quer dar. Quem não tem o Espírito Santo sempre quer receber. E, aliás, diga-se de passagem, as pessoas que perguntam assim, bispo, como é que eu vou saber se eu tenho ou não tenho o Espírito Santo? Basta você avaliar-se a si mesma. Você é aquela pessoa que está sempre querendo dar. Dar. Dar o quê? A palavra que Deus lhe tem dado. Que Deus lhe tem dado. Quando a gente tem o Espírito Santo, Jesus diz que a gente se torna uma fonte. E a fonte, qual é a característica da fonte? A fonte é dar. Sempre está dando, dando, jorrando, jorrando. Dia, noite, não tem chuva, não tem tempo bom, não tem feriado, não tem trabalho, nada. Ela está sempre dando. Onde quer que essa fonte estiver, ela ali vai estará jorrando aquilo que Deus lhe tem dado, que é o Espírito, que é o Espírito Santo. Quem tem o Espírito Santo tem o Espírito da vida eterna, tem as palavras de Deus. As minhas palavras, disse Jesus, são Espírito e vida. Espírito e vida. Então, quando ele fala Espírito, já sabe, é o Espírito Santo. Vida quer dizer eterna, vida é eterna. Então, amiga e amigo, para você saber se tem ou não tem o Espírito Santo, é só você pesar, avaliar, analisar e conferir. Se você é aquela pessoa que está sempre disponível para dar o que você tem recebido de Deus, então você tem o Espírito Santo. Se você é aquela pessoa que está preocupada em receber o que vai ter, você está preocupado com o ano que vem, você está fazendo projetos para o ano que vem, então, eu sinto muito, mas acho que está faltando Espírito aí, porque quem tem o Espírito quer sempre dar. Foi por isso que Jesus disse, aquele que beber da água que eu lhe der, e ele estava se referindo ao Espírito Santo, a água da vida eterna, aquele que beber da água que eu lhe der, esta água, quer dizer, o Espírito Santo, se fará nele uma fonte para jorrar para a vida eterna. Ai, que maravilha! Que coisa gloriosa. É isso que Deus nos tem dado e é isso que nós temos tentado passar para as pessoas. Tentado passar, levar para as pessoas. E só o Espírito Santo, o próprio Espírito Santo, pode convencer as pessoas dessa verdade. Então, amiga e amigo, essa é a realidade. O Espírito Santo é o que dá vida e a vida eterna. Quando Jesus fala em vida, ele fala vida eterna. Quando ele fala em morte, ele fala morte eterna. Mas é uma morte que não morre. A alma não morre, mas a morte do corpo. Aí, esse corpo fica por aí. Essa morte, ele não, nem considera. Ele está considerando a morte eterna, que é a pessoa viver a eternidade longe de Deus, junto com todo
o mal que existe na face da terra. Vai se juntar tudo, todo o mal. Todo o mal e os seus filhos vão estar juntos, perecendo, sendo atormentados por toda a eternidade no inferno. Mas, aqueles que têm o Espírito Santo, que são de Deus, estes viverão a eternidade com Deus. Agora, preste atenção. Eu sei que muitas pessoas não gostam desse discurso nosso de falarmos sobre a morte eterna. As pessoas querem ouvir falar sobre a vida eterna, só a vida, só palavras de esperança, palavras de estímulo, mas há outras que não gostam de ouvir falar a verdade verdadeira que alerta, acende o sinal amarelo para a vida daqueles ou para aqueles que querem ou vão ser salvos. Jesus disse assim: o Espírito Santo é o que dá vida, a carne para nada aproveita. As palavras que eu vos digo são espírito e vida. Mas, disse Jesus, há alguns de vós que não creem. E ele estava falando com os seus discípulos e os seus seguidores. Porque bem sabia Jesus, desde o princípio, quem eram os que não criam e quem era o que o havia de entregar. E dizia: por isso eu vos disse que ninguém pode vir a mim se por meu Pai não lhe for concedido. Sabe o que aconteceu? Quando Jesus falou isso, falou o outro lado da moeda, então, diz o texto sagrado, desde aquele momento, desde então, muitos dos seus discípulos tornaram para trás e já não andavam com ele. É isso. Tem gente que só quer ouvir o que é bom. Só quer. E nós não estamos aqui a tentar levar esperança para um mundo que está condenado. Não existe isso. Levar esperança para aqueles que têm fé em Deus. Mas para o mundo que está condenado, não há esperança. Vai ser condenado. Já está a pegar fogo. Já está a pegar fogo, como diz o português. E Jesus sabe. Ele sabia naquela altura que Judas o haveria de trair. E também os outros discípulos haveriam de deixá-lo, de abandoná-lo. Aí Jesus faz a seguinte pergunta: quereis vós também retirar-vos? Os que ficaram, né? Os que ficaram. Aí então Pedro disse: Senhor, para quem iremos? Tu tens as palavras da vida eterna. Tu tens as palavras da vida eterna. E nós temos crido e conhecido que tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, o Filho do Deus vivente. Pois é, amiga e amigo. E nós, como discípulos, temos obrigação de falar a verdade, ainda que a verdade venha machucar, doer, ainda que muitos se retirem. A verdade é o que liberta, é o que liberta a pessoa. Então, graças a Deus por isso. Aquele que tem o Espírito Santo é dele. O apóstolo Paulo também fala: se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele.
Isso é terrível, né? Mas é a realidade. Nem todos são dele. Então, você, amiga e amigo, que ouviu ou tem ouvido falar desde criança, ah, todos são filhos de Deus. Ah, todos são filhos de Deus. Ah, no final das contas, Deus é amor, não vai deixar alguém ir para o inferno. Não tem isso, minha amiga, meu amigo. Isso é mentira, isso é engano. Isso é uma balela de Satanás para que as pessoas continuem vivendo à la volonté, ou seja, no pecado, e pensem que no final das contas todo mundo vai ser salvo. Não vai, não. Não vai mesmo. Porque está escrito. É o que está escrito que vale. Jesus disse: quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Mas os que não creem em mim já estão julgados. Já estão julgados. Então, tem os que creem e os que não creem. Os que creem seguem Jesus. Os que não creem vão embora, saem fora. E você, amiga e amigo? Nós estamos nos aproximando do final do ano e eu pergunto: você já examinou bem a sua vida? Porque muitas pessoas que estavam entre nós há um ano atrás, hoje já não estão mais. E para onde foram suas almas? Só Deus sabe. Só Deus sabe. Mas uma coisa eu sei, que aqueles que aceitaram o Senhor Jesus como único Senhor de suas vidas e mantém-se nesta fé, estes serão salvos. E essa é a grande vitória daqueles que creem em Deus, que permanecem fiéis e permanecerão fiéis até o fim. Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor Jesus. Amém.